Salve galera, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, estamos começando aquele vídeo pesado. Estamos aqui com o meu Paulão, o brabo. Estamos aqui nessa paisagem monstra, velho. Se liga, ao redor, cheio de prédio. Cheio de prédio, mano, negócio top demais. Tô aqui com o brabo, Paulão, daquele jeito, gravando mais um vídeo pra vocês. E hoje a gente vai gravar mais um conteúdo pra vocês. Tô usando meu Paulo no dia a dia. A gente tá no horário de janta aí do trampo, então viemos gravar, né? Aquele vidão. E acabei de sair do drive-thru também, rapaziada. Acabei de sair do drive-thru, então tá cheio de coisa ali, cheio de comida. E hoje a gente vai dar um rolezão. Estamos voltando pro trampo aí. Mais um dia a dia com o meu Polo. Vou estar comentando aí, vou estar fazendo aquele carro vlog. A gente tá voltando pro trampo aí. Horário de janta, né, mesmo? Vamos entrar aqui no brabo. Aquele jeito. Vamos dar a partidona aqui no brabo. E bora descer pro trampo, né, mesmo? Não liga não, acabei de sair do drive, peguei coxinha aqui no ragazo ali, peguei uma coca aqui também, então tá bem top. Acabei de comer, filezão. Bora pro trampo, né, mesmo? Voltar. Olha que hora que é, 7h23, até 7h28 a gente tem que estar lá. E vamos gravando mais um vídeo, rapaziada, daquele jeito. Eu já peço pra você deixando o like na entrada do vídeo, vamos se inscrever no canal, ativando o sininho pra receber todos os vídeos novos no seu celular, pra vocês não perderem vídeo novo aí que tá entrando no canal. E bora descer pro trampo? Vamos pegar um pouco do trânsito, vocês vão ver que tá um trânsito brabo ali fora. Porque você tá ligado, né, velho? Horário de pico. Agora que todo mundo sai do trampo. E bora aí pra mais um vidão. Véi, pega essa vista aqui braba. Top demais, velho. Isso é louco. Negocinho brabo demais. Bora descer pro trampo, né, mano? Vamos passar por dentro aqui do estacionamento. Aquele jeito. Vou fazer um barulhinho aqui, vai. É louco. Acelerar muito não, que os guardas tá ali, mano. Vão dar ruim, né? Mas o carrinho tá top. Chama. Bora ir pro trampo mesmo. Jeito, posicionar o banco certinho aqui. Pega a vista. Tá um pouquinho à noite aí. Não sei como que vai ficar a claridade do vidão, mas espero que fique boa. Passar de lado. Jogar de lado, porque hoje eu passei num buraco. Lá pra vocês, um buraco ali na perto da minha casa. Que o Dai, eles abriram um buracão no meio da rua e deixou. Eu falei, ah, passa de boa. E o buraco pegava de uma ponta a outra. Fui passar assim, cara, passando de boa mesmo, parando mesmo assim, cara. Você passa correndo, bagaça tudo. Passando devagarzinho, mesmo assim pegou. Deu aquela raspada ali na parte de baixo do para-choque. Falei, nossa senhora. Eu espero que fique bom. Ó, o Polo aqui tem uma claridade também top.
E eu não sei se eu já mostrei pra vocês uma da iluminação. A iluminação que eu consigo diminuir e aumentar, né? Ó, consigo diminuir tudo a iluminação do Polo. Ó, e consigo controlar, ó. Eu consigo aumentar, ó, tá vendo? O delay aí, ó. Consigo aumentar. Muito top. Aí vocês podem ver, hoje é sabadão. Os copinhos voando pra todo lado ali. Hoje é sabadão mesmo. E tá movimentado pra caramba. Alguns tá saindo do trampo, né? Que alguns foi trampar. Outros estão indo pro rolê. Outros tá indo nos drive-thru. Assim como eu fui ali. Passei no drive-thru ali pegar uma coxinha, porque diferenciar um pouco o rango aí. Semana inteira comendo arroz e feijão. Falar pra vocês, dá uma enjoada também, hein? Rolezinho de boa, voltando pro trampo suavinho, sem estresse. O carro não beber muito, né? Porque o Paulão ultimamente tá sugando um álcool aí, que falar pra vocês. Muitos falam, ah, KH, o Paulo bebe mesmo? Ou, vamos ligar o farolzinho aqui, eu tava com o Xenon de baixo. Agora liguei o Xenon de cima. Aí muitos falam assim, ah, Gá, mas e aí, o Polo tá bebendo tanto assim? Você tá reclamando aí? Não é que tá bebendo tanto assim, rapaziada. Pra quem não sabe aí, o etanol subiu. O preço do etanol subiu pra caramba aí. O preço da gasolina também subiu. Combustível em geral subiu tudo, despencou o preço lá em cima. E cara, falar pra vocês, não tá compensando não. Acho que tem posto aí que, não sei o que acontece com o álcool deles, que é ruim. Esse dia eu coloquei álcool num posto aí, cara, que falar pra vocês, negócio pura água, saía água lá no escapamento, falei, ah não, os caras tá de brincadeira. Então é meio osso por causa disso. Porque tem posto também que não é tão bom assim. Eu procuro sempre colocar combustível no mesmo posto que eu sempre abasteço, né? Mas às vezes a gente tá naquela correria, não dá tempo, e a gente vai abastecer em outros lugares. E aí você acaba vendo como que diferencia o combustível bastante de um pro outro. Jipão brabo, rapaziada, você é louco. Chegou do lado da caminhonete, já pensei que era o Baep. Falei, você é louco. Imagina, já ia pegar nós gravando aqui. A iluminação não sei como tá ficando. Muitos me falaram assim, ah, mas é, coloca a iluminação aí do teto. Liga a luzinha do teto aí, ó, que ficaria assim. Mas sei lá, sei não, rapaziada. Muitos me falaram pra mim deixar apagada mesmo, pra pegar a iluminação do Polo mesmo, na realidade. Então vou deixar aí. Tem radarzinho pra todo lado aqui também. Então eu tô andando acelerando muito com o Polo. Ando dar umas cutucadas, umas pisadas fortes, o negócio suga mesmo. Por exemplo, ah, vamos supor aqui, eu paro aqui no posto aqui, coloco 20 conto, 30 conto. Se eu sair daqui até em casa, mas estralando mesmo, pipocando tudo, ah, rapaziada, fala pra vocês que suga tudo. Claro, também eu coloquei o escapamento duplo, né, esportivo. O abafador esportivo já. Então por isso que ele bebe um pouquinho, porque muda a pressão também. Tá com duas boconas de, acho que 2,5 a 3. Acho que as bocas de 3, se eu não me engano. Duas bocas de 3. Então o negócio berra, o bagulho chama, de verdade. O barulho é muito alto. Mas eu quero deixar ele com um ronco mais engrossado, mais estrondoso. Tô querendo colocar o filtro também. Não sei, vamos ver aí um projetinho do filtro. Eu tô vendo pra caramba. Não vejo a hora de lançar um filtro aí, um escape com a ponteira. Eu quero lançar uma ponteira ali de 4 na saída, 4 polegadas na saída, aquelas ponteiras maiorzona assim, ó. Tava com o projeto de fazer duas ponteiras de 4. Não sei se daria, né? Se daria muito certo. Mas eu tô com essa ideia em mente aí. Vamos ver mais pra frente o que vai dar, o que vai acontecer. Né? Mas ficaria show. Andando tranquilinho pra economizar combustível. Então o Polo, assim, pra falar a verdade pra vocês, ele é econômico, rapaziada. É econômico. Eu coloquei escapamento. Mas quando eu tava com o escapamento originalzinho,
Nossa, cara, eu conseguia fazer bastante quilometragem com ele, bastante, porque eu não pisava muito por causa do barulho, não tinha nada. E aí você coloca o escapamento esportivo, vem aquela coisa que você fala assim: não, agora eu tô com escapamento esportivo, eu quero escutar barulho. E aí você começa a andar só estralando no carro. E aí que consome bastante combustível, é nisso, nas pisadas fortes que você dá aí no carro aí, no dia a dia, e passa aí estralando. Aí já consome um combustível bom aí, falar pra vocês a verdade. Mas se você conseguir andar de boa também com o Polo aí, com escapamento esportivo, andar suavinho, ele também consegue fazer uma economia boa até, cara. Eu já fiz vários vídeos aí falando do consumo do Polo na cidade, na estrada. Eu acho que um consumo bom, cara, pelo motor forte que é. Estamos com vários projetos aí em mente aí, rapaziada. Vamos ver o que vai dar mais pra frente. Fortaleça o vídeo aí. A cada fortalecida que vocês dão aí é um novo projeto que a gente traz mais pra frente aí. Demorou? É um projeto aí que vocês apoiam aí eu realizar pra trazer pra vocês. Projetos diferentes. Então fortaleça. Por isso que eu peço pra vocês fortalecer sempre nos vídeos aí, deixando like, deixando comentário. Por causa disso, que isso aí fortalece demais a gente aí pra conseguir trazer mais projetos novos. E é isso aí mesmo. Vou ter uma meta aí de 600 likes, será que chega? Conto com vocês aí, tomara que chegue. Mais um dia aí de carro vlog no trânsito. Acho que esse vídeo não vai ficar muito longo não, mas eu acho que vai dar pra assistir aí de boa. Tirar um lazer aí no trânsito à noite, com a iluminação do Polo. Eu não costumo gravar muito de noite assim pelo fato da na claridade também, que não fica muito boa. Mas é isso aí, rapaziada. Mais um dia, bora pro segundo tempo de trampo. Daquele jeito. Se inscreva no canal aí, ativa o sininho, compartilha o máximo. Tamo rumo a 14 mil inscritos. Fortaleça aí pra gente chegar. Tamo quase chegando aí. Se Deus quiser, a gente vai bater logo, logo. Então é isso aí, rapaziada. Tamo junto. É nóis. E fui mesmo. Obrigado por tudo mesmo. De coração. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.